Você tá ouvindo isso? Esse som de morte, de pessoas desaparecendo, demônios dentro de solar? Simulacra 3, bem-vindos de volta a essa série maravilhosa que cada dia faz menos sentido o que tá acontecendo nesse celular, pelo amor de Deus! Então você vê que na frente da porta da sua casa tem um celular. Que é o ex-namorado que traiu ela e ela brigou. Usar vestido curto e não sei o quê. Dele, mostrou pra ele e eles tretaram. Ele tentou se defender que ela não devia mexer nas coisas. Não tinha só isso. Algumas pessoas responderam